Zé Cirilo, voto 25888. Então, eu voto pro Zé Cirilo é porque ele é um homem competente, é um homem trabalhador, ele conhece a necessidade do pobre, foi uma pessoa que trouxe água aqui pro Caetano, trouxe a energia, ajudou a trazer esse calçamento aqui para nós. E nem só o calçamento, como ele é um homem competente, é um homem de coragem que na necessidade do povo, na doença, ele tem competência de falar com o deputado lá em Salvador e pegar o paciente aqui, dependendo da gravidade da doença. Ele sempre está vendo a necessidade da gente, aonde os outros passa por aí, só dá tapinha nas costas da gente quando é tempo da eleição. É por isso que eu voto pro Zé de Cirilo. Com toda a honra, com todo o carinho, eu voto pro Zé de Cirilo. Ele é uma pessoa que a gente conhece desde ele criança, e a gente vê o procedimento dele. E a gente já elegeu ele uma vez e ele foi muito bom pra gente, aqui para o povoado mesmo, tem alguma coisa que foi puxado por ele, que nem a água teve participação dele. E assim, mais alguma coisa, né? Foi calçamento. A gente quer eleger ele novamente. E ele vai fazer muito mais do que o que já fez. Eu já votei duas vezes nele, com toda a minha família. Toda a vida Zé de Cirilo visitou os eleitores dele, nunca abandonou ninguém. A gente nunca precisou do Zé de Cirilo para ele dizer um não. E quando Zé de Cirilo era vereador, as coisas aqui eram muito fáceis. A gente tinha a área da saúde, tinha jogo, campeonato. Isso daí hoje parou tudo, né? Então é por isso que meu apoio hoje é do Zé de Cirilo e eu creio que ele vai chegar lá. Zé de Cirilo, tô com você, meu querido. Ó, desculpe que eu não sou muito falador nas câmeras, mas tô com vocês, sei que o povão tá junto. É nóis. É Zé do Cirilo, Cansação e o povo. É 25888. E dali 25888. Eu boto 25888. Minha rua é 25888. E o meu bairro é 25888. Cansação e peso, sede zona rural. Está com 25888. Sabe como é competente e quer de volta.